Olá, pessoal, estamos chegando a galope novamente com o radar desta quinta-feira. Viram aí os cavalinhos aparecendo antes do logo da TVE, que nem ontem? Pois é, hoje eles não vão me derrubar. Te liga no prompter aí, Márcio Gobato. A gente vem sempre na carona deles com o programa de todas as tribos aqui na TV, de todos os gaúchos e gaúchas. Tu tá ligado com a gente graças ao sinal digital da emissora e também à web. tve.com.br é o endereço. Entra lá, clica na aba TVE ao vivo e pronto. Tu pode nos assistir sentado, deitado, a pé ou a cavalo, de qualquer rincão. E no programa de hoje tem informações sobre o True Metal Fest, que rola na capital neste sábado. Tu também fica por dentro das notícias semanais no mundo do entretenimento, no quadro Antenado. E eu não sou o Demetrio Xavier, mas com muita honra vou chamar para fazer o som nosso de cada tarde Atahualpa e os Punks, a consagrada banda do Gordo Miranda. Som na caixa aí, meus velhos. Bituba, Porto Alegre é meu lar. Subida, Bituba, Porto Alegre é meu lar. Subida, Bituba, Porto Alegre é meu lar. Bituba, Porto Alegre é meu lar. Era uma vez urbe, quando só gente prédio, lancheria sem Wildo, X de caranguejo. Porto Alegre é meu lar. Subida, Bituba, Porto Alegre é meu lar. Subida, Bituba, Porto Alegre é meu lar. Subida, Bituba, Porto Alegre é meu lar. Fantasma caldeado, pesadelo no bambu, ocidente com alvará, Alfredo na madruga. Chubidabituba, chubidabichub, chub, chub. Bituba, Porto Alegre é meu lar. E neste sábado, a banda Leviatã, pioneira no thrash metal gaúcho, vai comemorar seus 35 anos de existência no festival True Metal Fest, na Cidade Baixa. Além dela, também vão tocar outras três bandas do sul do Brasil. E para falar mais a respeito, estão conosco o vocalista e integrante da formação original da Leviatã, Flávio Soares, e o integrante da Carcinose, Thiago Vargas. Tudo bem, pessoal? Tudo certo. Tudo bom. Pô, 35 anos aí, né, Flávio? De pois é. Muito thrash metal, né? Pioneiro aí, então, junto com a Valhalla, né? Astaroth. Queria que contasse um pouquinho dessa história aí do início do metal aqui no Rio Grande do Sul. Então, em 83, né, o Leviatã, a data que a gente considera marco foi 12 de dezembro de 83. E aí, em 84, a gente entrou no Rock Garage 1, né? Uhum. E junto com, né, com Astaroth, com Replicantes, enfim. O Rock Garage teve um papel junto fundamental. Com o Miranda também. Com o Miranda também. Com o Miranda. E, então, estamos aí, né? Fechando, a gente fechou 35 anos, na verdade, em dezembro do ano passado. E a gente escolheu passar 2019, então, fazendo uma tour, assim, né? Com um show que
passa por toda a carreira da gente, na época que cantava em português também, até músicas que não foram editadas ainda, né? Não foram lançadas. Vão comemorar então da melhor forma aí nos palcos com essa turnê, né? Com mais três bandas, quem Isso, são as bandas? Na verdade, não tinha feito ainda o show em Porto Alegre, né? E aí a gente, eu tenho esse lance do True Metal Fest, que é um festival da minha gravadora que abrange tudo, né? Bandas novas, bandas antigas que também não têm espaço. Sim. E aí a gente montou, essa é a 11ª edição, vai acontecer, né, amanhã, né, no sábado, ali no Pier da Cidade Baixa. E aí a gente vai comemorar. O interessante é que eu vou conseguir reunir quase todos os ex-integrantes do Leviatã nessa comemoração. Aham. Uhum. Então vai estar todo mundo lá, os caras que fundaram o Leviatã comigo, até gente que passou pela banda também. Sim. E a Carcinose vai estar nessa aí, né, Thiago? Lançando o álbum, inclusive, né? Lançando o álbum Resumption, aqui. Uhum. Novíssimo, lançado agora em agosto, no início de agosto. Aqui está ele. É o nosso show de lançamento do CD. Também estamos aí fazendo turnê. Tocamos em Lajeado, mês que vem vamos tocar aí em Tubarão, em Indaial. Em novembro temos show agendado na Argentina também. E seguindo, divulgando esse nosso CD, esse debut, né? Primeiro CD full lançado pela banda aí. Junto conosco, dia 24, no Pier Pub, estarão as bandas As The Palaces Burn. Uhum. E Dismembration. Beleza. Flávio, como é que é essa função aí de gravar e distribuir metal aqui no estado? É complicado, mas por todo esse tempo, né, de estrada, a gente acabou tendo muito contato, né, muito contato no Brasil todo. Então, além da gravadora, tem uma distribuidora também que arrecada material de bandas de todo o Brasil, bandas da América do Sul. Então, né, são anos de metido no meio do som pesado, então é complicado. A gente sabe que o CD físico hoje é bem difícil, mas o público do metal ainda é um público que, né, vai lá é fiel. E dá força e consome. Cara, tinha o Mundo Metal lá na Ipanema, que tu comandava, né? Também tinha o Arrasa Quarteirão, isso, né? Isso, é. O rádio hoje não tem mais esse espaço para o metal? Tem? Como é que está a situação? Tem. O Arrasa Quarteirão, na verdade, foi feito pelo Cláudio Cunha. Uhum. Falei com ele hoje de manhã. O Arrasa Quarteirão está de volta na rádio dele lá, né? Rádio Web, que ele tem, a Dinâmico. A Dinâmico, né? E ele, inclusive, me convidou para fazer o Mundo Metal lá. Vamos ver se a gente acha um espaço, um tempo para fazer, né? Porque é uma correria, mas existe na web, existe bastante espaço, assim. Uhum. E algumas rádios, até FMs, têm espaço para divulgar, para uma, duas horas semanais aí. Uhum. Cara, vamos dar o serviço, então, aí. Quando é que rola o show? Então, 11ª edição do True Metal Fest, nesse sábado, no Pier Pub. Fica na Joaquim Nabuco, 288. É bem facinho de achar ali, referência no outro lado da opinião ali. Ingresso na hora, R$20. Todo ingresso, isso é importante frisar, todo ingresso a gente dá um CD da distribuidora, né? Porque a gente tem muito material. E então, Leviatã comemorando os 35 anos, Carcinose lançando o álbum Resumption, a As The Palaces Burn, que é uma banda de Criciúma, também lançando o seu primeiro disco, o Endeavor. E uma banda de old school death metal aí, a Dismembration, que vai estar fazendo a estreia. São músicos já tarimbados aí da cena, mas que montaram essa banda e vão estar estreando amanhã. Então, a partir das 21 horas, a casa está aberta. A gente chama todo mundo para comemorar lá essa marca de 35 anos. E tem mais um detalhezinho. Tem um sorteio de tatuagem. Durante o evento aí. Tá legal, Thiago. Flávio, muito obrigado por participar. Beleza. Aqui. Do Radar, né? Então tá todos os camisas pretas convocados aí para essa 11ª True Metal Fest, 35 anos da Leviatã. A gente faz um rápido intervalo e já volta com o Radar. Não saiam daí. We'll be right back.
todo mundo saca, todo mundo saca, todo mundo saca, só que não diz. Todo mundo saca, todo mundo saca, todo mundo saca, só que não diz. Ainda estou correndo no escuro, tentando encontrar a salvação, lutando pra manter algum futuro, quando estourar meu coração. Todo mundo saca, todo mundo saca, todo mundo saca, só que não diz. Todo mundo saca, todo mundo saca, todo mundo saca, só que não diz. Com medo! Todo mundo saca. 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 Só que não diz. Todo mundo saca. Todo mundo saca. Todo mundo saca. Só que não diz. Aê! Todo mundo saca. Atahualpa e os punks aqui no palco do Radar. A gente vai trocar uma ideia com eles aqui. Cara, bem-vindos. Uma honra receber vocês aqui. Valeu. Cara, eu não consigo tirar da lembrança. O último show que eu vi da banda foi no aniversário do Jimmy, né? Que foi o Acorda aí, não tá aí. Mas, cara, eu me lembro da presença, né, iluminada do Miranda naquele show lá, todo de branco, inclusive, né? Parecia que eu tava vendo o fantasma do Elvis ali, né? A encarnação, cara, a encarnação do rock, né? Vocês que estavam mais perto dele ali, cara, como é que foi esse momento? Pra mim foi catártico, assim, foi uma celebração. E pra vocês, como é que bateu aquele momento lá, velho? Cara, foi a última vez que a gente fez um som junto, né? Eu lembro que no final ele se virou pra mim, assim, eu tava na bateria, entrando já numa outra música, e ele fez só assim pra mim. E se virou e saiu, assim, até deu um arrepio agora. Porque foi a última vez que a gente tocou. Depois eu até fui falar com ele lá em São Paulo, depois, mas aí outras coisas, assim, não fazer o som foi aquela, foi... Ele fez aqui, saiu, foi embora. E fazia muito tempo que a gente não tocava junto, e nós não tocávamos juntos, sim. Né? Sim. Aniversário do Jimmy também foi uma coisa importante, aquele aniversário dele, era um aniversário de 39 anos de carreira. mas era legal, porque o Jimmy é um cara que lutador aí, que, né, que tá aí firme. Tripresente, e né, cena, não tá aí, sempre, né? Não tá aí porque tá... Justamente porque tá trabalhando. Na batalha, claro. E não pôde vir porque tá segurando a onda lá. Ele é, né, jornalista aí, claro. Como vocês todos aí, segurando a onda lá. Né? E nós, pô, é uma pena que ele não esteja aqui, porque ele é um dos caras que inventaram isso aqui, né? Uhum, sem dúvida. Ele começou isso junto com o Miranda e me chamaram os dois meio juntos, assim, pra começar... Aí depois foi entrando o Castor e o Flu, e agora tá aí o jovem Thiago. Cara, e a escolha, né, para ocupar esse posto aí, né, desse ícone sagrado do rock aí, que foi que é o Miranda, não podia ser melhor, né, cara? Carlinhos Carneiro, esse aí é o cara, né, velho? Pois é, um prazer. Cara, como é que tu aceitou esse convite aí? Como é que tu recebeu esse convite antes de mais nada? Ah, primeiro a gente fez uma homenagem ao Miranda lá no acidente no ano passado. E ficou para mim cantar uma música clássica do Atahualpa, que é Agora é Tarde, Tarde Demais. E Todo Mundo Saca também. Acabou sendo eu que cantei, mas eu cantei junto com a Júlia, que é mais ou menos que foi o clima que a gente acabou registrando em disco agora. Sim. E no começo do ano, foi tão legal revisitar aquelas coisas do Atahualpa, que os guris já saíram falando. Meninos. Já saíram falando em fazer um show só de Atahualpa, né? Uh-huh. E aí o Flu e o Castor já me disseram, te prepara que nós vamos te chamar aí pra fazer as vezes de Gordo Miranda. Vai fazer os teclados, eu que assisti pra ele, vai fazer os teclados também. Mandou a partitura até pra ele. Aí ele, não, mas agora...
agora ele só quer saber do teclado. Eu só tô mais importante bola do que teclado. Agora. Cara, a banda é de 84, né? 35 anos, né, cara? E também, e o disco oficial que saiu pela Baratos Afins lá. Leviatã, mesmo período. Mesma aí, época, cara. Ali, 83, 84. O Agradeço ao Senhor ali é de 93. Ele foi gravado em 89, demorou quatro anos para alguém ter coragem de lançar. Aqui. Cara, e ali não estão essas aí que vocês tocaram, não. Né? Nem que vocês vão tocar depois. Pois é, essa é que é a história do disco. Quando a gente foi, tinha todas essas músicas que eram super conhecidas, Xubidabiduba e Sandina, que é um super hino, que é do Atahualpa, não é nem do Wander, nem do Replicante. Claro. É do Atahualpa. Tava nos shows e nas demos, aí, né? Aí a gente, quando foi fazer esse disco, esse o Agradeço ao Senhor, o Miranda, né, sempre malucão, deixa essa música pra lá, vamos fazer outras. Então, aí fizemos outras. E eu fiquei a vida inteira com esse negócio na minha cabeça, sabe aquela coceira que não consegue se coçar direito? Eu, com o Miranda, vamos gravar as músicas. Aí no final ele, vamos. A gente estava combinando 2017, uns dois anos, aí depois não deu tempo, ele ficou doente. Mas eu acho importante, a gente falar, a gente deve fazer as coisas que a gente fala. Isso é o mais importante, eu acho que todo mundo deve ter isso. Então, isso é que a gente está fazendo, é tipo, é honra, cara. Sim. A gente, eu tinha combinado com o Miranda e o Flu também, e o Jimmy também. Cara, vamos gravar essas músicas? Ele, vamos, venham para São Paulo e vamos gravar. Só que não deu por motivos além da nossa... E aí eu fiquei, cara, vamos gravar isso. Fiquei enchendo o saco deles até que... E quando a gente foi ensaiar ali no estúdio IAPI para esse show que a gente fez no acidente da volta do Atahualpa, a gente estava ensaiando, a gente disse, pô, é um dos melhores estúdios para gravar, a gente já botou a pilha, vamos gravar esses ensaios aí. Claro. Então a gente gravou bem os ensaios, assim, inclusive com improvisos, com coisas que eram bem típicas do Atahualpa, né? Beleza. E aí, ficou disso daí, perfeito. O disco ficou muito orgânico, assim, né? Uma palavra boa, legal. O disco saiu hoje, né? Em todas as plataformas digitais, hoje. No Spotify, Deezer, YouTube, em tudo quanto é lugar, suas plataformas digitais preferidas, já pode chegar lá e encontrar. Mini Mundo se chama o disco, tem vários sons do Atahualpa. E segunda-feira vai ser o lançamento oficial. Segunda maluca, na né, segunda cara? Maluca do Rei Magro, do outro herói da música gaúcha, o Rei Magro. Lá no Ocidente, segunda maluca com a abertura dos Croquetes, que é uma banda nova de punk também. Legal. Aí. Cara, e depois vão pra Sampa. Né? Depois, dia 10 de setembro, a gente toca no Centro da Terra, em São Paulo. Dia 12 de setembro, a gente toca no Mundo Pensante. E outras datas estão pintando por aí. A gente recomenda que o pessoal nos siga ali, né? O perfil do Atahualpa e os Punks no Instagram, no Facebook, aonde tá quiser, que vai lá, ficar Carlinhos. Sabendo das várias coisas onde a gente está tocando e levando nossos impropérios por aí. Beleza, velho. Eu quero obrigado. Falar uma coisa bem punk, eu tinha me esquecido, eu quero mandar um beijo para minha sobrinha. Duda. É tio punk. A gente vai se despedindo, lembrando que tem reprise deste programa hoje às 11h30 da noite, para fechar bem a semana. A gente escuta na sequência Sandina, com Atahualpa e os Punks. Um ótimo fim de... Tchau! Mas
Estingranada de mão.